Olá, eu sou o Adriano da Sofire e hoje eu vou mostrar para você como limpar a sua lareira. Primeiro, você vai fazer uso de um pincel para pegar toda a cinza e levar para a parte do fundo da sua lareira. Logo após, retire as duas grelhas e com o auxílio do pincel, puxe toda a cinza para a parte central, onde há um orifício que vai depositar essas cinzas dentro da gaveta. Após isso, basta retirar a gaveta de cinzas, depositar as cinzas no local apropriado, recolocar a gaveta em sua lareira e pronto! Sua lareira já está pronta para ser usada novamente. Se quiser mais informações sobre as lareiras da Sofire, entre em contato através das nossas redes sociais ou do revendedor mais próximo.